Mau. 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 Quer. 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 Muito. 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 Falar. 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 Boca. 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 Sujo. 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 Alegria. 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 Ambos. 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 Chegar. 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 Fraco. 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 Mau. Mau. Quer. Quer. Muito. Muito. Falar. Falar. Boca. Boca. Sujo. Sujo. Alegria. Alegria. Ambos. Ambos. Chegar. Chegar. Fraco. Fraco. Ampla. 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 Juntos. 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 Saia. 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 Por. Por. Por.
pôr. Desculpa. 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 Elefante. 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 Cor. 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 Colocar. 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 Cedo. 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 Refeição. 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 Ampla. Ampla. Juntos. Juntos. Saia. Saia. Por. Por. Desculpa. Desculpa. Elefante. Elefante. Cor. Cor. Colocar. Colocar. Cedo. Cedo. Refeição. Refeição. Pimenta. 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 Nublado. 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 Rato. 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 Tigela. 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 Tubarão. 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 Bombeiro. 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 Anel. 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 Dar. Dar.
dar, dar, de volta, de volta, de volta, de volta, vender, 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 pimenta, pimenta, nublado, nublado, rato, rato, tigela, tigela, tubarão, tubarão, bombeiro, bombeiro, anel, anel, dar, dar, de volta, de volta, vender, vender, geleia, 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 guarda, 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 mentira, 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 saltar, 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 giz, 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 cortar, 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 orelha, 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 segredo, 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 estude, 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 vitória, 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 geleia, geleia, guarda, guarda, mentira,
mentira, saltar, saltar, giz, giz, cortar, cortar. Orelha, orelha, segredo, segredo, estudo, estudo, vitória, vitória. Joelho, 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 ervilha, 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 ervilha. Aguarde, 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 moeda, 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 moeda. Gás, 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 relógio, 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 relógio. Preto, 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 rocha, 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 rocha. Corpo, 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 a floresta, a floresta, a floresta, a floresta. Joelho, joelho, ervilha, ervilha, aguarde, aguarde, moeda, moeda. Gás, gás, relógio, relógio, preto, preto, rocha, rocha. Corpo, corpo, a floresta,
país, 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 por aí, por aí, por aí, por aí, grosso, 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 imenso, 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 mosca, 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 romance, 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 ombro, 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 feliz, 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 ponte, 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 louco, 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 país, país, por aí, por aí, grosso, grosso, imenso, imenso, mosca, mosca, romance, romance, ombro, ombro, feliz, feliz, ponte, ponte, louco, louco, latido, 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 viver, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, sobrinha, sobrinha, sobrinha,
sobrinha, prisão, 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 olho, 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 fêmea, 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 jantar, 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 ótimo, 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 dente, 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 latido, latido, viver, viver, ficar de pé, ficar de pé, sobrinha, sobrinha, prisão, prisão, olho, olho, fêmea, fêmea, jantar, jantar, ótimo, ótimo, dente, dente, depois de, depois de, depois de, depois de, esperança, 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 lápis, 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 tênis, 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 mat, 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 clima, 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 voto, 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 através, através,
através, através, calça, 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 golfinho, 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 golfinho. Depois de, depois de, esperança, esperança, lápis, lápis, tênis, tênis, mat, mat, clima, clima, voto, voto, através, através, calça, calça, golfinho, golfinho, pão, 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 pão. Lento, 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 azidar, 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 azidar. Cantar, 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 ventoso, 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 ventoso. Preocupação, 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 ferver, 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 ferver. Cresceres, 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 pulgar, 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 pulgar. Caminhar, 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 pão, pão, lento, lento. Azidar,
azidar, cantar, cantar, ventoso, ventoso, preocupação, preocupação. Ferver, ferver, crescer, crescer, polegar, polegar, caminhar, caminhar. Baixa, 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 encontrar, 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 encontrar. Nariz, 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 grande, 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 grande. Exposição, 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 rir, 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 rir. Preencher, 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 cotovelo, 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 cotovelo. Cadeira, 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 esperar, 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 esperar. Baixa, baixa, encontrar, encontrar, nariz, nariz, grande, grande. Exposição, exposição, rir, rir, preencher, preencher, cotovelo, cotovelo. Cadeira, cadeira, esperar, esperar,
Caçar. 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 Amarelo. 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 Empurrar. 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 Oficial. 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 Esporte. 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 Pai. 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 Presente. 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 Ler. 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 Aprender. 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 Cura. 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 Caçar. Caçar. Amarelo. Amarelo. Empurrar. Empurrar. Oficial. Oficial. Esporte. Esporte. Pai. Pai. Presente. Presente. Ler. Ler. Aprender. Aprender. Cura. Cura. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Gritar. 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 Roupas. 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 Almoço. Almoço. Almoço.
almoço, verde, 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 livro, livro. Livro, livro, para trás, para trás, para trás, para trás, contar, contar. Contar, contar, verifica, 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 castanho, castanho. Castanho, castanho, pedir emprestado, pedir emprestado, gritar, gritar, rompas, rompas. Almoço, almoço, verde, verde, livro, livro, para trás, contar, contar, verifica, verifica, castanho, castanho, veja, veja. Veja, veja, pintura, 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 caderno, caderno. Caderno, caderno, cronograma, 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 ver, ver. Ver, ver, gravata, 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 fácil, fácil. Fácil, fácil, boa, boa,
Boa. Boa. Perna. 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 Val. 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 Veja. Veja. Pintura. Pintura. Caderno. Caderno. Cronograma. Cronograma. Ver. Ver. Gravata. Gravata. Fácil. Fácil. Boa. Boa. Perna. Perna. Val. Val. Claro. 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 Reposa. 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 Ponto. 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 Triste. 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 Mandar. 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 Interruptor. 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 Passar. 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 Experimentar. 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 Osso. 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 Comprar. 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 Claro. Claro. Reposa. Reposa. Ponto.
ponto. Triste. Triste. Mandar. Mandar. Interruptor. Interruptor. Passar. Passar. Experimentar. Experimentar. Osso. Osso. Comprar. Comprar. Inferior. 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 Serpente. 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 Bolsa. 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 Peito. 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 Dizer. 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 Avô. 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 Antes. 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 Borboleta. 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 Filha. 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 Imagem. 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 Inferior. Inferior. Serpente. Serpente. Bolsa. Bolsa. Peito. Peito. Dizer. Dizer. Avô. Avô. Antes. Antes. Borboleta. Borboleta. Filha. Filha. Imagem. Imagem.
mensagem, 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 em, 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 em. Juquita, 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 dados, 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 dados. Ódio, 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 bebida, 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 bebida. Trancar, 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 açúcar, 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 açúcar. Novamente, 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 vivo, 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 vivo. Mensagem, mensagem, em, em, juquita, juquita, dados, dados. Ódio, ódio, bebida, bebida, trancar, trancar, açúcar, açúcar. Novamente, novamente, vivo, vivo, forte, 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 forte. Desenhar, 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 ovo, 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 ovo. Corre, corre, corre,
Corre. Leva. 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 Agora. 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 Pele. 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 Bonita. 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 Escolher. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Forte. Forte. Desenhar. Desenhar. Ovo. Ovo. Corre. Corre. Leva. Leva. Agora. Agora. Pele. Pele. Bonita. Bonita. Escolher. Escolher. Com licença. Com licença. Vegetal. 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 Enfermeira. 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 Precisar. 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 Contra. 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 Atrás. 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 Longo. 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 Osso. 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 Sanduíche. Sanduíche.
Sanduíche. Sanduíche. Carne. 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 Choro. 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 Vegetal. Vegetal. Enfermeira. Enfermeira. Precisar. Precisar. Contra. Contra. Atrás. Atrás. Longo. Longo. Osso. Osso. Sanduíche. Sanduíche. Carne. Carne. Choro. Choro. Apreciar. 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 Velho. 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 Convite. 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 Patrão. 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 Vaca. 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 Manter. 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 Humano. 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 Enviar. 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 Amargo. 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 Tor. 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 Apreciar. Apreciar. Velho. Velho. Convite.
convite, patrão, patrão, vaca, vaca, manter, manter. Humano, humano, enviar, enviar, amargo, amargo, tor, tor. Gato, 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 torre, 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 torre. Morrer, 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 pescoço, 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 pescoço. Bicicleta, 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 casal, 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 casal. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou usar, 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 usar. Fortuna, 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 trabalho, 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 trabalho. Gato, gato, torre, torre, morrer, morrer, pescoço, pescoço. Bicicleta, bicicleta, casal, casal, eu vou, usar, usar. Fortuna, fortuna, trabalho, trabalho,
policial, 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 peixe, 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 peixe. Comida, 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 dormir, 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 dormir. Outono, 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 bravo, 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 bravo. Filho, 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 cultar, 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 cultar. Transportar, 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 transportar. Aeronave, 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 aeronave. Policial, policial, peixe, peixe, comida, comida, dormir, dormir. Outono, outono, bravo, bravo, filho, filho, cultar, cultar. Transportar, transportar, aeronave, aeronave, pequeno, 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 pequeno. Exam, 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 quente, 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 quente. Peão, peão, peão,
Leão. Frio. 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 Mãe. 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 Águia. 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 Placa. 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 Pugás. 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 Vestem. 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 Pequeno. Pequeno. Exame. Exame. Quente. Quente. Leão. Leão. Frio. Frio. Mãe. Mãe. Águia. Águia. Placa. Placa. Pugás. Pugás. Vestem. Vestem. Seco. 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 Tartaruga. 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 Fritar. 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 Pé. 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 Bombear. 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 Conhecer. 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 Cão. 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 Ponto. Ponto.
ponto, ponto, terminar, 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 fora, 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 seco, seco, tartaruga, tartaruga, fritar, fritar, pé, pé, bombear, bombear, conhecer, conhecer, cão, cão, ponto, ponto, terminar, terminar, fora, fora, chão, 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 nadar, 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 lugar, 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 cozinhar, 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 sorriso, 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 baixo, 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 tesouras, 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 pausa, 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 herói, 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 academia, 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 chão, chão, nadar, nadar, lugar,
negar, cozinhar, cozinhar, sorriso, sorriso, baixo, baixo. Tesouras, tesouras, pausa, pausa, herói, herói, academia, academia. Bravo, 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 pensar, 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 pensar. Jardim, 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 virar, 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 virar. Maçã, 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 viagem, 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 viagem. Descansar, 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 avô, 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 avô. Socorro, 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 flor, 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 flor. Bravo, bravo, pensar, pensar, jardim, jardim, virar, virar. Maçã, maçã, viagem, viagem, descansar, descansar, avô, avô. Socorro, socorro, flor, flor,
braço, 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 concede, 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 concede. Chapéu, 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 chapéu. Alto, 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 alto. Sentar, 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 coelho, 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 coelho. Carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, golpe, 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 golpe. Assar, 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 toque, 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 toque. Braço, braço, concede, concede, chapéu, chapéu, alto, alto. Sentar, sentar, coelho, coelho, carne de porco, golpe, golpe. Assar, assar, toque, toque, arroz, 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 arroz. Conversa, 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 mesa, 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 mesa. Cavalo, cavalo, cavalo,
cavalo, mudança, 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 frango, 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 pipa, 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 gostar, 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 músculo, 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 barato, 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 arroz, arroz, conversa, conversa, mesa, mesa, cavalo, cavalo, mudança, mudança, frango, frango, pipa, pipa, gostar, gostar, músculo, músculo, barato, barato, tio, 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 lição, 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 pato, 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 costeleta, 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 estômago, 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 orgulho, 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 família, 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 leite, leite,
leite, leite, prata, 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 cinzento, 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 tio, tio, lição, lição, pato, pato, costeleta, costeleta, estômago, estômago, orgulho, orgulho, família, família, leite, leite, prata, prata, cinzento, cinzento, memória, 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 ausente, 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 dentista, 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 rã, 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 fique, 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 azul, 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 feio, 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 senhorita, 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 amiga, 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 vejo, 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 memória, memória, ausente, ausente, dentista,
dentista, rein, rein, fique, fique, azul, azul. Feio, feio, senhorita, senhorita, amiga, amiga, vejo, vejo. Caro, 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 jovem, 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 jovem. Rápido, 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 levar, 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 levar. Mover, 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 bode, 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 bode. Puxar, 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 amor, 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 amor. Mão, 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 degrau, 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 degrau. Caro, caro, jovem, jovem, rápido, rápido, levar, levar. Mover, mover, bode, bode, puxar, puxar, amor, amor. Mão, mão, degrau, degrau,
escrever, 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 sonho, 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 casar, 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 jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, sangue, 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 ensinar, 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 fumaça, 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 urso, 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 professor, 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 somente, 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 escrever, escrever, sonho, sonho, casar, casar, jardim zoológico, jardim zoológico, sangue, sangue, ensinar, ensinar, fumaça, fumaça, urso, urso, professor, professor, somente, somente, visita, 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 dos, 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 dança, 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 régua, régua, régua,
régua, vai, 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 fábrica, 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 volta, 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 porco, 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 querida, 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 camisa, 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 visita, visita, dos, dos, dança, dança, régua, régua, vai, vai, fábrica, fábrica, volta, volta, porco, porco, querida, querida, camisa, camisa, legal, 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 pobre, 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 fino, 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 molhado, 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 costa, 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 língua, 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 dedo, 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 comer, comer,
comer, comer, sozinho, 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 sozinho. Pergunte, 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 pergunte. Legal, legal, pobre, pobre. Fino, fino, molhado, molhado, costa, costa, língua, língua. Dedo, dedo, comer, comer, sozinho, sozinho, pergunte, pergunte. Obrigado, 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 obrigado. Dirigir, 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 dirigir. Par, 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 par. Venha, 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 venha. Responda, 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 responda. Faço, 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 faço. Contagem, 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 contagem. Água, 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 água. Tia, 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 tia. Cola, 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 cola. Obrigado, obrigado. Dirigir, dirigir. Par,
par, venha, venha, responda, responda, faço, faço. Contagem, contagem, água, água, tia, tia, cola, cola. Formiga, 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 batata, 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 batata. Sobrinho, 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 pagar, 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 pagar. Conforme, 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 beisebol, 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 beisebol. Sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, pegue, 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 pegue. Cozinha, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã. Formiga, formiga, batata, batata, sobrinho, sobrinho, pagar, pagar. Conforme, conforme, beisebol, beisebol, sala de aula, sala de aula, pegue, pegue. Cozinha, cozinha, café da manhã, café da manhã,
garfo, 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 difícil, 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 doente, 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 futebol, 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 escova, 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 voleibol, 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 barbeiro, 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 velozes, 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 médico, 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 aluna, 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 garfo, garfo, difícil, difícil, doente, doente, futebol, futebol, escova, escova, voleibol, voleibol, barbeiro, barbeiro, velozes, velozes, médico, médico, aluna, aluna, fresco, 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 medo, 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 certo, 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 elogio, elogio, elogio,
elogio, faca, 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 ter, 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 palco, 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 porta, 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 compreendo, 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 selvagem, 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 fresco, fresco, medo, medo, certo, certo, elogio, elogio, faca, faca, ter, ter, palco, palco, porta, porta, compreendo, compreendo, selvagem, selvagem, segue, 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 dinheiro, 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 chuteiras, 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 orar, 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 acertar, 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 doces, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, cheio, cheio,
cheio, cheio, apagador, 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 buraco, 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 segue, segue, dinheiro, dinheiro, chuteiras, chuteiras, orar, orar, acertar, acertar, doces, doces, dedo do pé, dedo do pé, cheio, cheio, apagador, apagador, buraco, buraco.